Ligados à Poesia, um programa da autoria de Antero Jerónimo, em que falamos de poetas e poesia, quinzenalmente às terças-feiras, a partir das 21 horas, aqui na sua RLX Rádio Lisboa. Olá, ouvintes da RLX. Bem-vindos ao Ligados à Poesia, o programa que dá voz aos poetas e à poesia, apresentado por Antero Jerónimo e para o qual vos convido a acompanharem-me durante os próximos cerca de 15 minutos. A emissão de hoje vai ser dedicada à antologia Poetas 2, volume número 5, uma obra editada em 2018 pelo Grupo de Poesia da Beira Ria. Este grupo foi fundado por um conjunto de pessoas da região de Aveiro com o propósito de agregar amizades e divulgar poesia nas suas mais diversas facetas. No Facebook, este grupo foi criado há 8 anos e conta com 4.000 membros. A obra, propriamente dita, integra 4 dezenas de autores e a sua compilação e revisão foi feita por Teresa Costa, uma das fundadoras e administradoras do citado grupo. E após esta breve introdução da obra, vou passar aos autores selecionados para hoje. As árvores. Olho as árvores, e elas, as árvores, olham-me. Com dedos de sombra me acolhem. Levam-me no seu olhar de sombra. Abrigam-me em seus longos braços nus, onde a minha própria sombra se deita. As árvores abraçam-me. Sinto-me afeita no aconchego delas. Estou só como elas. Braços estendidos aos horizontes, e como são belas. Adorava ser como elas. Elas falam com os montes, dançam com o vento. Olho as árvores e sinto a luz que nelas se aninha e me leva o pensamento. Poema da autoria de Adelina Santos. Regresso ao teu peito adormecido, nas espumas alvíssimas do mar, para levar a saudade nas mãos. Levo o agasalho da dor irreparável e a fome do fogo a queimar as paredes breves e oscilantes do corpo. O mar que te foi prometido abriu brechas num céu mortal e rasgou por inteiro o veleiro dos sonhos. O nevoeiro dobrado continua a arar passos no rosto da lua e brumas matinais nas curvas das ondas. O tempo dorme sobre a calma e é de pedra. Regresso a ti, porque as gaivotas continuam a adormecer no sossego das palmas das tuas mãos. Regresso, poema da autoria de António Carlos Santos. Aquela escola onde as aulas não acabavam e a vida a correr lá fora. Eu lá estava fechada e havia sol, gente, pregões e eu lá estava fechada, fechadinha. Tim-tim, havia o carro elétrico. Bancos de palhinha. Tim-tim, era amarelo. Senhores passageiros, chegar à frente, por favor. E era amarelo, amarelinho. Tim-tim, tim-tim. Ir até à foz ver o mar. Ir até longe, mais longe ainda. E eu ali fechada, fechadinha naquela escola. Tim-tim, naquela escola onde as aulas não acabavam nunca. Duravam uma vida toda num dia. Tim-tim, tim-tim, a vida por viver. E eu ali tão paradinha. E eu quieta, para que as minhas orelhas não sofressem. Quieta para não perceberem que eu sabia que lá fora havia vida. Mas eu sabia que a vida tinha cores, e riscos, e luz, e sons, e gentes. Eram 3 horas. Tintlão, tintlão. Eram 5 horas. Tintlão, tintlão. 3 ou 5, só sei que já era noite. Com a alma aos pulos e o corpo preso à carteira, descia a escadaria de pedra branca e fria. Escadas frias e ornamentadas de rostos austeros. Então,
Antes que o badal se arrependesse, fugia. Não fosse o badal agarrar-me pelas tranças e colocar-me naquela horrível carteira. Este poema que escutaram tem por título Para Lauren Maganete e é da autoria de Aurora Gaia. Nem só cinza, nem só de cinza se escrevem os dias, de muros caiados, de sombra e névoa, de amores improváveis e jangadas de pedra, e navios ancorados, outrora. Nem só de lamentos se dizem os dias, nem só de rugas e mágoas germinam os momentos. Há versos anilados a raiar os poentes. Existem risos na boca da gente que crê na bondade e no mundo decente. Dantesca vontade a gerar um legado. Há poemas nas tulipas dos jardins, há aromas inconfundíveis nas encostas do tempo. Há palavras profícuas, soltas no vento. Nem só de névoa se escrevem os dias, de muros caiados de antipatias, derrotas perdidas sem alegrias. Há crenças sublimadas em encostas floridas, há risos diáfanos entre as nuvens ocultas. Há acalentos e simpatias, flores pintadas em simples paletas. Nem só de tristeza se esculpem os dias. Se ouvires, a vida tem milhões de melodias a ecoar nos sentidos, onde por vezes os mais belos versos passam ouvidos. Poema da autoria de Emília Maria. Palavras são como beijos soltos espalhados pelo rio, fugindo como pássaros em voos de liberdade, mágoas em carícias num eterno desafio, fechadas nesta mão com um sopro de saudade. São momentos espalhados na areia árida, vagas de luz em flechas fascinantes. São ventos em busca do sossego da alvorada, pérolas preciosas, soluços que querem versejar, escrevendo poesia pintada numa lágrima, a lágrima num sorriso de te amar. Poema Palavras de Fanny Mota. O sonho comanda a vida. Que seremos sem sonhos? Seremos apenas homens sem sombra, perdidos facilmente entre palavras nunca ditas, num turbilhão entre a águia, o vento e a pomba. Seremos apenas mais uma folha que tomba entre o outono e o inverno de tantas vidas. Sem sonhos não ficará o teu reflexo na água. O meu nome se apagará desta folha de papel. Da história de uma vida apenas fica a mágoa. Da beleza de um rio apenas ficam as fragas. Não ouvirei nem o galopar deste corcel. Sem sonhos apenas ficará o vazio, a luz do flash que cega depois da fotografia. Um corpo faminto de sonhos, disforme e estio, que apesar de vestido treme de frio. Rios de tristeza que podiam ser de alegria. Sem sonhos, que será da terra, que será do mar, que será do corpo, que será da alma, que será de mim e de ti, sem sonhar, o dar e receber, o receber e o dar. Com sonhos tudo se agita e toda a tempestade se acalma. Um poema de Jorge Raposo Caraça. Vi-te no muro envelhecido pelo tempo, onde os anos teimam em preservar o branco da caliça, já gasta, aguardando novas memórias. Pedaços de folha de um livro destruído pela ausência. Despido, remendado por notícias já gastas, fora de prazo. Recados ao acaso, gritos de quem não é ouvido. Tentei tocar-te procurando a suavidade de outrora, as linhas ténues do teu rosto, pela fragilidade da saudade, por cada dia esquecido. Caíam a meus pés pedaços de carícias, afagos marcados na pele. Frio, gotas de água escorrendo por entre tijolos desfragmentados. Senti teu corpo umedecido.
desfeito nesse espaço construído sob alicerces frágeis que teimosamente se exibem numa aparência falsa. Desejei que se abrissem largas brechas por onde o sol deixasse trespassar a luz, que tudo se transformasse em pó, que um vento forte te envolvesse e nesse lugar surgisse um caminho que me levasse. Toda a construção é passível de ruir. Um poema de Teresa Manuel. A esperança vive de muitos silêncios. De repente, todos os indícios do corpo entardecem lentamente. Sente os dias num desnorte que a provoca, uma urgência em perder-se, sentir o corpo atordoado, acordar do tempo em que corria pelo areal, evadir-se de outros tempos, libertar-se da correnteza do rio, encurtar as viagens densas, costumeiras e confessar que os seus sonhos são rápidos, para logo depois reencontrar-se. Às vezes, as sombras avançam e a paisagem muda. Percebe a nitidez do sossego nos olhos. As saudades de pegar-se ao colo e reinventar-se. Despir-se dos enganos que preenchem todos os intervalos e todas as coisas sem fim. Todos os dias são inacabáveis, gemidos e dolentes. Fecham-se desabrigados num canto esmorecido. Um circo de lágrimas, o grito embargado, percorrem-lhe uma intimidade silenciosa. Precisa do som da pele e na boca o gosto das amoras. Pressentir à volta do pescoço a voz mansa do mar, preces errantes. Precisa das manhãs abrandadas, muito rentes ao céu azul. Voltar à geografia da pele, embrenhar-se na premência do desejo. Adornar o olhar daquele tempo em que no peito só lhe nasciam pássaros e todos os voos diminuíam a distância. E às primeiras horas do dia descerra as pálpebras e respira os sorrisos da cidade, a azáfama dos passos reprimidos das mulheres. Perde-se nas esquinas de gente inteira, gente de rosto ancorado, sem tempestade no peito. Precisa de imaginar o baloiçar calmo dos barcos no rio, sentir o mundo que não habita, os ventos ressoantes, as trovas presas aos lábios. Às vezes, muitas vezes, todos precisamos de acordar nos braços do outro, dentro do frio a fazer-se estio. Precisamos de nos reencontrar e dobrar o lamento do tempo, tomar o pulso à vida e fazer o caminho. Beijarmos a esperança, como se beija um filho. Um belo texto em prosa de Rosa Fonseca. Antes que termine o tempo. Antes que se fechem as cortinas do nosso tempo e se apague a nossa voz, deixa que as palavras preencham os espaços vazios que ficaram entre nós. Porque depois vêm os ventos e arrastam todas as folhas, cada uma a seu jeito, e o tempo voa, voa, e deixa a saudade instalada no peito. Depois vem o nevoeiro e os meus olhos já não enxergam o brilho dos teus. E o tempo voa, voa e vai encurtando o tempo que nos dá Deus. Depois o tempo já não voa, já não tem tempo para voar. Por isso é agora o tempo de falar de amor, porque é agora o tempo de amar. Um poema de Teresa Costa. Deixa que te veja para te poder beijar com o meu olhar. Depois de te ver, poderás furtar os meus olhos. Este poema tem por título Deixa que te veja, um poema pequeno, mas que encerra em si a grandeza do amor, da autoria de Magá Figueiredo. Navegar. Respiro a fragrância de teu corpo feito rio, imaginando quem te pintou de tão majestosa beleza e seres estrada em caminho intransitável. Com que esforço o homem subiu as encostas, desbravando, aterrando, sorribando vontades, desfazendo a rocha onde se revela a ciência do segredo único e inimitável.
É sangue da terra de onde provém o pão, do divinal néctar aromatizado em socalcos, matizes de história dada a conhecer ao mundo. Navego pelo teu leito sedento de foz, num abraço enternecido de margem a margem. Sorrisos felizes acenam à passagem, olhares cúmplices de incontáveis viagens. Abstraído das vozes, em silêncio contemplativo, na brisa que agita a liberdade dos meus cabelos. Um dia quero voltar ao rio de sensações, a navegar seduzido pelo teu caudal de emoções. Este poema foi um dos trabalhos com que participei nesta antologia. E assim chegamos ao final de mais uma emissão do Ligados à Poesia, esperando que tenham gostado de navegar nestes sentires dos poetas de hoje. Como habitualmente, renovo o convite para me escutarem no próximo programa, daqui a 2 semanas, aqui na nossa RLX, Rádio Lisboa, porque a poesia precisa e merece ser ouvida. Um bálsamo na incerteza destes dias. Até lá e o meu abraço com amizade. Ligados à Poesia, um programa da autoria de Antero Jerónimo, em que falamos de poetas e poesia, quinzenalmente às terças-feiras, a partir das 21 horas, aqui na sua RLX Rádio Lisboa.